those kids in the campus party want to do, that's the future of the internet. Everyone out here, all these developers trying to learn the skills, they're the heroes of my life. This event is the most important event of the whole Spanish presidency. Welcome to the 10th campus party. Bom dia, Canindé de São Francisco! Vamos lá, galera, bom dia! Essa é a vibe da Campus Party. Bem-vindos a Canindé, bem-vindos ao nosso querido Sertão Sergipano. Meu nome é Marcos Vinícius Bezerra, mais conhecido como Marcão da Inovação do Sebrae. Estarei com vocês aqui no início e para boas-vindas, gostaria de convidar aqui ao palco Tonico Ventura, o CEO da Campus Party, para ele poder dar as boas-vindas para vocês. Tonico Novaes, por gentileza, vem comigo. Virou Ventura, depois virou Novaes. Eu estava achando que ia virar uma venture capital aqui quase. Bom dia, pessoal. Quem aqui já foi numa Campus Party? Pouca gente. Então, vocês viram no vídeo que uma hora todo mundo gritava "Ô!" Esse é um grito de guerra que tem lá na Campus Party. Então eu vou começar aqui fazendo e vocês respondem junto. "Ô!" Boa! Então é assim, bom dia Campus Party! "Ô!" Boa! Quero agradecer ao prefeito Heldo por nos receber. Sua esposa já nos convidou para a gente dar uma volta depois de catamarã no Rio São Francisco aqui. Dizem que quando mergulha no Rio São Francisco, cola e não sai mais daqui, né? Tá bom, nós vamos conferir isso, quem sabe a gente fica por aqui. Quero agradecer muito ao Sebrae, muito à prefeitura, toda a parceria com a Campus Party. Porque quando a gente vem para cá, para uma cidade assim, a gente não vem aqui para ensinar vocês, a gente vem para fazer uma troca. Na verdade, vocês vão nos ensinar muito. Dizem que o brasileiro, ele já nasce empreendedor, porque quando ele perde o emprego dele, ele vai vender brigadeiro na porta da escola, quentinha na porta da fábrica. O brasileiro, ele é resiliente. E é isso que nós vamos nos propor aqui. Não só vender brigadeiro e quentinha, mas como é que a gente vai chegar pronto para o mercado de trabalho. Como que vocês vão se desenvolver pessoal e profissionalmente? Aqui vocês vão ver conteúdos que eu tenho certeza que vocês vão sair daqui renovados. Vai ser um divisor de água, um dia diferente na vida de vocês. Cada um de vocês vai sair muito melhor do que chegaram hoje. Então vai ser um grande evento onde a gente vai trocar conhecimento. E eu convido vocês a exercitarem essa troca. Toda vez que alguém subir para palestrar, peçam para fazer pergunta, tirem dúvida, chamem as pessoas depois das palestras para conversar. Como a gente costuma dizer, hackeiem o sistema. O que, que quer dizer isso? Busquem alguma... O que vocês podem fazer? O que vocês podem fazer para tirar o melhor proveito deste ensinamento? Tragam para vocês esse ensinamento.
Sejam curiosos. É assim que vocês vão mudar a vida de vocês. Mais uma vez, Marcão, obrigado a todos, obrigado ao Sebrae, obrigado à Prefeitura. E agora, queria chamar aqui também ao palco Ricardo Queiroz, que é o diretor executivo da Campus Party. Ô! A vibe tá boa, viu? Está funcionando melhor. Vamos ver se vocês estão bem ligeiros. Ô! Já dá para levar todo mundo para Campus, né, Marcão? Bom, pessoal, primeiro, muito obrigado pela receptividade, muito obrigado, prefeito, por abrir as portas da cidade para Campus também, chegar aqui, Marcão, né, e todo o time do Sebrae, que é super parceiro nessa iniciativa. Parou agora? Foi? Bom, a gente dá um jeito. Estão me ouvindo bem agora? Preparamos um dia aqui rico em conhecimento, rico em conteúdo, rico em troca, né? Principalmente para vocês começarem a entender sobre todos esses assuntos que são hoje do nosso dia a dia, como inteligência artificial, né? Vão ter vários conteúdos sobre drone. Paralelo aqui está acontecendo o Ideaton, que tem o objetivo de entender e ajudar a gente a potencializar o turismo na região. E vão ter mentes brilhantes que vão apresentar essas soluções. E ao final do nosso dia, a gente vai conhecer um pouco dessas soluções que foram projetadas aqui. E esses projetos, quiçá, certamente a gente vai encontrar formas que eles sejam potencializados no futuro. Então, aqui hoje é um dia para que vocês possam respirar tecnologia, inovação, empreendedorismo. E a gente está muito feliz de ter colocado o pé em mais uma cidade do Brasil, né, Marcão? Então, dito isso, volto a palavra para você aí, obrigado, e vamos para um dia incrível. Obrigado. Salve, Gipa. Ô! Galera, se até o final do dia vocês não chegarem rouco em casa, não valeu, viu? Vai ter ou para todo momento. Viu, prefeito, Priscila? Já a gente puxa um ou aqui. Senhores, o que é essa Campus Day? Isso é uma parceria do Instituto Campus Party com o Sebrae Nacional, com o objetivo de interiorizar a inovação no Brasil, tirar dos grandes centros e trazer para o interior essa oportunidade. Vocês vão viver um dia mágico aqui hoje, com muitas palestras, temas totalmente atuais, que vão ajudar vocês lá na frente a pensarem no futuro de vocês, ao que vocês vão querer empreender. E para dar as boas-vindas, em nome do Sebrae, eu gostaria de chamar aqui ao palco a Priscila Felizola, nossa diretora superintendente. Priscila, por gentileza. Ô! Vamos lá, bom dia, pessoal. Eu quero um bom dia muito caloroso, porque essa galera que está aqui é uma galera muito massa. E essa juventude que está aqui tem que nos inspirar. Então, plagiando aí nosso CEO da Campus Party. Ô! Agora eu senti firmeza. É uma grande honra estar aqui com todos vocês nesse dia tão especial, onde a gente vai trazer esse grande evento aqui para a Canindé de São Francisco. Já estamos trazendo, né, Marcão, esse grande evento que é o Campus Day, uma parceria com a prefeitura aqui de Canindé. Parabéns, Weldo, por ser um prefeito visionário, por entender a importância do momento como esse, junto com a Campus Party e o Sebrae, onde a gente está estimulando nesse grande dia toda inovação e tecnologia, porque a gente sabe que é um conteúdo que chegou para ficar, né? Trabalhar pela juventude, trabalhar para que eles aprendam essa forma inovadora e disruptiva, que é o mundo que a gente vem vivenciando, é trabalhar pelo nosso futuro. Então, nós teremos muito aprendizado, muito conteúdo, trabalharemos o empreendedorismo na veia, traremos grandes palestras, através de muito network, né, de forma divertida, para que vocês absorvam todo esse conteúdo de uma maneira leve, de uma maneira dinâmica. Né. A Campus é um evento que a gente sabe que é mundial e que vem trazendo essa inovação e essa tecnologia para essa galera jovem. Então, contem com o Sebrae, como diz o Buzz, ao infinito e além. Nós vamos trabalhar com vocês o presente em busca do nosso futuro. Vamos em frente, galera. Um bom evento. Contem com o Sebrae. Uou!
Obrigado, Priscila. Senhores, eu quero aqui também deixar um abraço a todos os nossos conteúdos. Quem não pôde vir, está sendo transmitido, tá? No canal da Campus Party. E quero também mandar um grande abraço para duas pessoas fantásticas do Instituto Campus Party, que é o Francisco, né, o presidente do Instituto, e a Cidiane, nossos grandes parceiros que não estão aqui conosco, mas estão nos assistindo. E para dar as boas-vindas, para receber vocês, o cara que domina o território, né? O nosso querido prefeito, o Eldo Mariano. Prefeito Eldo, a palavra é sua. Bom dia a todos. É com muita alegria que estamos hoje. Para mim, é uma satisfação enorme fazer um evento de uma magnitude dessa. Então, quero agradecer aqui o SEBRAE, em nome de Priscila. Quero agradecer a Patrícia Vito, a nossa secretária, a minha esposa, que se encontra aqui presente, aos visitantes que vieram à Canindé do São Francisco, sejam todos bem-vindos. Hoje é um dia festivo, um dia de muita alegria e também um dia de muito aprendizado, principalmente para os jovens alunos da nossa querida e amada Canindé do São Francisco. Então, eu quero aqui só externar a minha alegria e a minha satisfação e dizer que eu estou sempre presente naquilo que venha inovar e venha melhorar, principalmente, o aspecto de vida do povo de Canindé, você que é jovem, você que tem um futuro brilhante. E não deixar de agradecer a Campus Party, porque é um evento que vai ficar na história dos nossos munícipes. Então, muito obrigado, que Deus nos abençoe, nos dê força e coragem para a gente fazer muito mais por Canindé de São Francisco, porque Canindé de São Francisco merece. Senhores, obrigado, prefeito. Obrigado, Priscila, Tonico, Ricardo, todos os nossos. Eu vou pedir um pouquinho de atenção agora para alguns recados paroquiais e recados também de segurança, tá? Lembrando a todos vocês, temos a nossa entrada principal e pela lateral aqui também vocês têm acesso, tá? Então, os banheiros. Sobe a arquibancada, contorna a arquibancada, à direita tem banheiro masculino e feminino. Aqui atrás tem uma praça de alimentação, com lanches, com água, tem bebedouros também aqui à disposição de vocês. Por favor, adote um copo, pegue ele, trate ele com carinho, para a gente, em nome do meio ambiente, também não desperdiçar e levar mais lixo. Agradecer lá fora, se você quer visão de futuro, Universidade Tiradentes está com a gente, o Senai. Ao lado esquerdo aqui, o Circuito dos Umbuzeiros, ou seja, o que tem de melhor no Alto Sertão, tem também um espaço para vocês. Vários estão aí gastando o seu 4G, 3G. A New Speed está com um link chamado New Speed, a rede. A senha é Campus Day, minúsculo, Wi-Fi liberado para vocês durante o dia. Aí, ó, alegria, eu sabia que isso tinha que ser pro final, viu, Tonico? Agora é o seguinte, não é para ligar o telefone e ficar no zap. É para ligar e ficar aqui. Marquem, @ Sebrae Sergipe, @ Prefeitura de Canindé e @ Campus Party. Hashtag Campus Day Canindé. Bombem na internet, mas não façam só foto. Gravem o que vocês estão aprendendo no dia de hoje. E atenção, alunos, várias aulas de vocês na próxima semana vai ser sobre o quê? Sobre a temática daqui. Olha a dica aí, professora. Vamos dar uma hackeada na grade para a gente já poder levar um pouco mais desse conteúdo. E para animar ainda mais, deixa eu ver se eu esqueci alguma coisa da minha cola aqui. Tudo tranquilo, vamos dar início à programação. Quem quer conteúdo, levanta a mão. Então, para dividir o palco aqui comigo, nos próximos 30 segundos, vocês vão ter uma versão muito mais
Tá. Eu vou, perdão, cometi um erro aqui, ainda bem que eu tenho um ponto aqui à direita. Vamos passar aqui para vocês dois vídeos. Um vídeo do Sebrae, por gentileza, roda aí o vídeo do Sebrae. Do que Sergipe é feito? Sergipe é feito da cultura, do artesão que esculpe nosso estado e pinta ele com beleza. Pelo artista que enche as ruas com os sons mais lindos e pelo vendedor que traz a gastronomia e o turismo para a mesa. Você pode ver do que Sergipe é feito em um evento cheio de exibições marcantes e sensoriais. Experimente, sinta e se apaixone. Viva Sergipe! De 10 a 17 de dezembro no Centro de Convenções AM Malls. Realização Sebrae. Do que Sergipe é feito? Fantástica experiência, a nossa Viva Sergipe, de 10 a 17, no M-Malls em Aracaju. Canidé com certeza estará também presente com a sua cultura, com a sua gastronomia. E agora vamos, para quem é de fora principalmente, ver um vídeo, o que tem de beleza natural e de turismo em Canidé. Apreciar a exuberância do Cânion de Xingó. Mergulhar nas águas do Velho Chico, conhecer a história do cangaço ou saborear o tempero da nossa rica gastronomia. Assim é Canidé de São Francisco, repleta de cultura, cores e muita alegria. Não deixe que te contem, conheça. Prefeitura de Canidé de São Francisco, Secretaria Municipal de Turismo, Cultura e Esporte. E agora recebo ao palco essa potiguar, porreta, super inteligente, que com certeza vários de vocês vão se inspirar hoje pro futuro de vocês. Vem pra cá, Mona Lisa. Oh! Aê, pessoal, bom dia! Sejam bem-vindos à primeira Campus Day aqui em Sergipe. O Marcão tinha me dado um spoiler que vocês eram animados, mas vendo aqui pessoalmente é outra coisa, né, Marcão? Mona Lisa, vamos fazer diferente. Além do O, nós estamos no ginásio. Sim, tá bem legal. Ginásio significa o quê? Futebol. E futebol tem o seu 12º jogador, ou aqui no caso o seu 6º jogador, que é o quê? A torcida. Bora fazer uma ola, Canidé? Topa. Vamos? Todo mundo topa? Comunicação, por gentileza, na frente aqui. Grava essa galera fazendo aquela ola mais linda. Vamos começar aqui, hein? Vamos fazer o O e a ola. A primeira vai ser aquela coisa totalmente errada, vai ter gente que não acordou. Tá bom? 3 ensaios e 1 oficial. Vamos ensaiar aqui, ó. Começando por aqui. 3, 2, 1. Ô! Ô! Que isso? Chegou aqui e morreu. Foi perdendo força no caminho. Vamos lá? De novo, mais uma vez. Vai. Ô! Ô! Boa, aê. Tá ficando bom. Agora vamos levantar. Mexeu o joelho e tal, fechou? Exercitar. Isso. Vamos lá. Terceiro ensaio. 3, 2, 1. Olha! Para ensaio, vocês estão fantásticos. Realmente, brilhante. Um MVP maravilhoso, é né? É isso aí. Vamos ver agora se eles Vitinho, aprenderam. Todo mundo com o celular pronto. Agora esse é valendo, hein, galera? O outro tem que estourar esse teto aqui. É para dar vida, mostrar a força de Canindé. 3, 2, 1. Aê, Canindé! Pediram mais uma, foi tão bonito. Vamos mais uma. Vamos. Oh, peraí, Marcão, vamos fazer um negócio diferente. Que esse pessoal daqui teve tempo de aprender com esse outro lado. Vamos fazer começando de lá pra cá agora. Boa. Vamos pegar desprevenido. Quero ver se o pessoal daqui tem a mesma energia de começar a ola. Vamos começar pra cá. Vamos lá, fazer 3, o outro lado. 2, 1. Salva de palmas pra vocês. Aê. Mona Lisa, o show é seu. Obrigada, obrigado, Canidé. Um abraço. Olha, me falaram que Sergipe tá em peso por aqui, hein? Quero fazer uma chamada para ver quais municípios estão presentes. Tem gente de Aracaju por aqui? Ixi, fraco, né, gente? Eu esperava um pouco mais de alegria, um pouco mais de sangue, de fé. Vamos ver se o pessoal de Petrolina consegue ter mais energia. Aê! Piranhas, tem alguém de Piranhas? Aê! O meu meio que representou. Nossa Senhora da Glória. Aê! Poço Redondo.
Poço Redondo faltou aí a energia, não estava no ensaio. Monte Alegre. Ninguém de Monte Alegre? E de Canindé, quem é da região? Aê! Os nossos anfitriões recebendo a Campus Party com toda alegria para aprender mais sobre o que a gente está vendo de mudanças no nosso mundo. Quais são as inovações, quais são os próximos passos de carreira, de vida. As profissões daqui a 10 anos vão ser muito diferentes daquilo que a gente conhece hoje, né? A evolução tecnológica está sendo cada vez mais acelerada e a gente precisa acompanhar todas essas mudanças. Ao longo do dia, eu vou estar conduzindo com vocês a programação aqui da nossa Campus Day. Eu sou Monalisa Medeiros, sou mestre de cerimônias, aqui convidada da Campus Party e do Sebrae para acompanhar todas as edições da Campus pelo Brasil. Esse ano já estive na Campus Brasília, na Campus Goiás, na Campus Manaus e agora estou aqui na Campus Canindé. Ah, teve a Campus São Paulo também, né? E a produção já me confirmou aqui que próximo ano vai ter Campus Party nesses mesmos estados. Será que Sergipe vai ter também? Vocês querem uma versão bem grande dessa Campus Party? Aê, já deixa o pedido então registrado aqui para a gente voltar próximo ano com a versão bem grande do nosso evento. Mas bom, sem muitas delongas, vamos conhecer agora um pouco do nosso primeiro conteúdo. Vamos ter vários nomes passando pelo nosso palco no dia de hoje. E para começar, vamos falar sobre um assunto que está bem alta. Quem aqui conhece o ChatGPT? Levanta a mão. Olha, a maioria. Bom, vamos entender agora como é que a gente consegue utilizar esse ChatGPT de forma prática no nosso dia a dia. Como a gente consegue integrar a inteligência artificial na nossa rotina. E para conversar com a gente, eu vou convidar agora ao palco ele que é embaixador do Include Campus Party. É professor e pesquisador em inteligência artificial e data science no Instituto Federal de Goiás. Entusiasta da aplicação de sala de aula invertida e também tem um canal no YouTube. Ele é o canal Sandeco. Quero convidar ao palco Sandeco Macedo, uma salva de palmas. Bem-vindo, Sandeco. Falou de Goiás, o pessoal, não, lá vem um goiano. Eu sou de Natal, meu colega. Aqui é Nordeste, você está entendendo? É o Nordeste ou não é? É demais, rapaz. Você está doido aí. Ó, vamos falar hoje aí sobre inteligência artificial. E vamos falar um pouco.